4 pessoas ficaram feridas na batida entre um ônibus e um carro em Contagem, viu, gente? De acordo com a PM, o coletivo não teria respeitado a placa pare. Ai, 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 moço. Senhor motorista profissional, não respeitar a placa pare. Me ajuda aí. Olha o que deu. Balança aí. Os bombeiros foram os primeiros a chegar ao local do acidente no bairro Cidade Industrial, em Contagem. Eles fizeram o resgate das vítimas. 3 dos feridos estavam no carro, incluindo uma criança de 10 anos que estava a caminho da escola com os pais. Já uma passageira do coletivo ficou levemente ferida. Todos reclamavam de fortes dores pelo corpo, certo? E assim, o motorista parece que teve um corte na cabeça, a esposa teve uma fratura no braço e também alguns cortes pelo corpo, e a criança dores pelo corpo. Segundo a Polícia Militar, o ônibus descia a rua Maria da Conceição. Do outro lado, na rua Visconde de Ouro Preto, vinha o carro com a família. O coletivo deveria ter parado nesse local, respeitando a sinalização da via. Mas isso não aconteceu. O ônibus seguiu em frente e atingiu em cheio o automóvel. A sinalização está até presente na via, certo? Que era a obrigação do motorista ter feito a parada obrigatória. E o outro veículo do HB20 não possui sinalização na via. Então ele poderia estar transitando normalmente, porque não havia essa parada para ele. O lado mais atingido pela batida foi o do passageiro. A lateral ficou destruída e os dispositivos de segurança foram acionados. Com o acidente, o trânsito no trecho precisou ser interditado até a chegada da perícia. Segundo este morador da rua, muitos motoristas não respeitam a sinalização no cruzamento. Nós não paramos aqui não. Inclusive, todo mundo fala, cuidado com os ônibus, porque os ônibus estão descendo. É direto, então? Direto, direto. Pouquíssimo que para aqui. Já este outro morador afirma que as batidas no local são frequentes. Sempre tem um acidente aqui. É que até moto, é carro, é tudo. Isso aqui, vez quanto, entre carro e moto, os ônibus também, caminhão. Mas por que acontece tanto acidente? O pessoal acha que pode passar tranquilo, abusar, né? Então, acontece isso aí. A gente fica triste porque prejudica as pessoas, né? Igual tinha criança lá dentro do carro, a família, talvez os caras iam para trabalhar ou levar a criança para a escola e atrasou a vida de todo mundo.